Deixa eu ali, porque deixa um pouquinho de fogo. Cara, tá ventania para esses lados. Não é vento. Era vento, tava mais perto dela agora. You've reached one day. They've got Miller locked up in that town. Check your iDroid for his location. I hope to hell he's all right. He's not your average client. Aí, Gandalego, meu, o que é isto? Bora, ataca a torre, ataca a torre. Boa. O que está a fazer? Está a correr contra o cenário, meu. Olha a volta que a gente deu, olha a volta que a gente deu aí, seu merda. Мы за вас, мы за вас, мы за вас. Прием.
Olha a volta que a gente deu, Homero. É a volta que a gente deu. Grandes gão, sim senhor. They've got Miller locked up in that town. Check your eyes, Roy, for his location. Fazer o quê? Vamos jogar à arena para fazer as missões de jogar com os deuses chineses. Olha, mais gemas. Ah, tu ganhas gemas. Gemas é bonito. Deixa eu ver se está aqui alguma informação por causa destas gemas. Não, não está cá nada. Ai. Será que é por ser as primeiras vitórias? Vamos fazer uma arena para ver se ganhamos no final. Я сейчас Agora lá jogar uma arena. Se no final não ganharmos gemas, vamos jogar às primeiras vitórias. Já joguei só uma vez não, e curti, só que contra outros não parecia ser boa. Mas já é eficaz, jogarem com ela, minha nossa senhora. Que é rija que nem corre. Puta, que não tem uma missão, meu Deus. Pode eu montar três. Eu nem reparei nesta porcaria, que é assim. Ah, não, agora vem a tua, então vou para lá. Como é que eu não tenho isso? Onde é que tu vais? Acho que o quê? A coisa do filme não fiz a raiz, não. O quê? Capada de meninos, pá. Como é que nós? Vai jogar o quê? Vai jogar o quê? É lá, já tens 1120 pontos, mas não. Estás fraquinho? A defesa do teu boneco agora. Hã? Pronto, não esquece, já vi que tu não sabes. Está bem, já está quieto.
Pumba? Não me ajuda. Estava a cara de boa. Agora ninguém está aqui para matá-los. Cara, como é que eu morri, meu? Matou-me. Fanculo! Hey, quit kidding around. Snake? Snake! É Snake, Snake, o caralho. Bem, vou lá encher, pessoal. Bem já. Vá, até já, velho. Até já. Até já.